Cara, vídeo anterior terminamos de gradear o campo lá do fundo. Agora bora pra isso aqui, né, galera? Vamos que vamos gradear tudo isso aqui. Logo no início do capítulo, pra vocês deixar aquele likezando o vídeo pra apoiar a gente aí e se inscrever aí no canal e ativar as notificações pra você não perder nenhum vídeo aqui do canal, tá bom, galera? Então acompanha a gente desde o início, já deixando o likezão, se inscrevendo no canal caso você seja novo por aqui, tá? E se você já é novo, deixa o like também, que ajuda demais aqui no canal, tá bom, galera? O like fortalece muito a gente e ajuda o vídeo a chegar a mais pessoas, tá, galera? Isso que é a importância do like no vídeo, é fazer o vídeo chegar a mais pessoas. Quanto mais like, mais longe o vídeo vai, tá? Então, é isso aí, vamos que vamos crescendo aí no canal, né? Bom, passando na grade aqui de onde eles vão aqui, eu não sei que de onde é isso aqui. Se alguém sabe, deixa nos comentários. Mas eu acho que não é um 8R, né? Eu acho que isso aqui não é. A 8R acho que é o outro, né? É o 8R é o outro. Esse aqui não tem tamanho pra ser um 8R, tá, galera? Bom, eu vou gradeando por isso aqui, tá, ó. Pegando a grade mais ou menos nessa palha aqui. Que eu quero fazer um negócio aqui, galera. Eu vou me guiar por essa palha. Ele não corre muito risco de ficar falha, tá bom, galera? Até meio que rimou, né? Ai, beleza. Bom, galera, vamos que vamos então gradeando isso aqui. Tem bastante coisa pra gradear. Olha só, tem esse campo todo aqui. E olha só, quero conversar com vocês rapidinho de chegar aqui no final ali, ó. Ó, a gente vai plantar, galera, o campo 7, o campo 2 e o campo 1, se o dinheiro der certo. A gente 17 mil aqui na conta, 686. Vamos ver se vai dar certo aí, tá bom? A gente tem que comprar uma plantadeira também. Vocês vão acompanhar tudo comigo aí, tá bom, galera? Vamos lá então. Eu vou fazer uma em volta da lavoura inteira, tá, galera? Antes aqui vai ficar mais fácil pra nós, né? Não, na verdade não precisa. Na verdade não precisa porque não tem árvore aqui na borda, né? Já tá confundido lá com o Farm 19. Ai, beleza. Vamos lá. Vamos lá, galera. Fazer a volta aqui. Vou voltar agora pro outro caminho aqui da palha. Olha só. Lá vocês viram que eu fiz por cima da palha, né, galera? Bom, agora eu vou fazer no meio aqui, ó. Entre as duas. Por quê? Ó, deixa eu centralizar bem aqui, ó. E beleza, volta. Preciso centralizar, galera. Não vai dar certo. Vai, vira trator. Eu não quero virar, não, galera. Ó, agora eu vou passar mais ou menos aqui na beiradinha da palha aqui. Com a folha lá, porque o trator não tava virando. Aí, ó. Vou guiar mais ou menos aqui com a roda do lado da palha. E a gente vai pegando certinho ali, ó. É, certinho na beiradinha lá, ó, galera, de onde tá passando, tá bom? Então eu vou deixar o espaço aqui de uma roda mais ou menos, porque tem a roda flipada aqui atrás ali, ó. Que dá licença certinho aqui, que tem que ser deixada pra passar a grade aqui direitinho, tá, galera? Se eu quiser, eu posso pegar aqui, ó, ativar o GPS pra dar uma ajudinha. Dá pra fazer curva realmente, porque tem uma curva na palha lá no chão, né, galera? Então, normal, tá passando aqui direitinho a grade aqui. A gente vai acabar isso aqui. É, vai demorar um pouquinho pra acabar, né? Eu ia falar que acabar rapidinho. Mas na verdade vai demorar um pouquinho, né? Mas vai ser mais rápido do que antes, né, galera? Que a gente tava com a grade menor, né? Era um arado, na verdade, né? Mas vamos lá, galera. Bom, parou de chover aqui. Vou já reduzir o tempo de volta aqui. Eu acelerei justamente pro tempo passar rápido para parar de chover, galera. Mas vamos lá. Aí agora vai ficar melhor. Tem umas gotas ainda, mas já vai acabar, galera. Chegar aqui o GPS. Beleza. Aí, galera, agora vamos aí passar de novo. E assim vai que vai, tá, galera? Agora mais uma vez, da mesma forma, com o pneu aqui, deixa umas. Eita, vai, trator. Né? Vamos lá, galera. Pera aí. Vamos lá. Aí. Agora tá certo. Bom, vou guiar aqui de volta aqui, ó. Vou deixar mais ou menos a distância de 2 rodas aqui no lado, ó. Aqui. E vou me alinhar aqui mais ou menos assim, que vai passar uma distância legal, tá, galera? Ó. Aí, ó, tá pegando a boa distância, tá ficando lá, não tá ficando muito pra fora. Então assim tá bom. Vou me guiar agora aqui pelo GPS nessa linha aqui, ó. Que vai dar certinho, galera. Já tá passando na beiradinha direitinho. Na verdade, eu vou puxar um pouquinho, porque aqui é um pouquinho maior, né? Tem uma curvatura, né, galera? Agora vai direitinho aí. E é isso aí, tá, galera? Vamos ver onde é que a gente já tá aqui pelo mapa. Então nem na metade, né, galera? Demorar um pouco mesmo. É grandinho o campo, então demora, né, galera? Demora mesmo. Mas olha o tanto que já foi com 3 passadas, galera. Essa grade é muito grande. É mais ou menos umas 5 passadas dessas três que a gente deu aqui, galera. Então vai demorar bastante ainda pra gente terminar de gradear isso aqui, tá, galera? Vai uns 2 vídeos aqui só gradeando. Já estamos, acho, no terceiro vídeo com grade. É, estamos no terceiro vídeo com grade aqui com o trator. Mas é assim, tá, galera? Demora meio o serviço, é demoradinho pra fazer. Mas como é que vai, né, galera? Vou deixar até no final para alinhar. Aí, ó. Ó. Alinhar. Alinhou, galera. E é assim, tá, galera? Vira aí. Física pra quê, né? Vamos que vamos.
E volta aí, ó. Agora eu vou alinhar com a palha, galera. Vocês vão ver uma coisa. Como vai ficar direitinho na ponta lá, ó. Quer ver? Ali, galera, tá direitinho na ponta. Poderia ser um pouquinho mais para dentro. É realmente que eu não tô centralizado com a palha. Deixa eu centralizar sozinho e vamos seguindo reto assim, tá, galera? Agora que eu tô centralizado aqui, ó, como não tem mais a palha, só no GPS. Ah, na verdade eu vou ter que puxar um pouquinho para fora, porque aqui tá maiorzinho pro lado, ó. Aí, ó. Um pouquinho para dentro. Vem muito. Assim, galera. Não, na verdade um pouquinho mais. É porque lá na frente não tá reto, galera. É, agora dá uma distância boa. Tá top assim, acho que vai pegar ali. Tá pegando. Beleza, agora é só seguir assim retinho. A gente chegar até no final. Olha como é que tá ficando isso aí, galera. Com a farinha atrás, eu vou, lá eu vou arrumando no final. Quando eu voltar em volta lá pelo final do campo, eu arrumo lá, galera. E olha aí, ó, galera. Brabo demais. Esse serviço tá rendendo, galera. Com a grade grande rende, né, galera. Então, quase na metade do campo aqui já. Mais umas duas pessoas a gente chega na metade. Não vou terminar no vídeo de hoje, porque realmente é grande aqui, galera. Vou pegar lá. Tá pegando. Beleza. É isso aí, galera. Vamos que vamos. Bastante coisa para gradear. Então, acompanha a gente até o final desse vídeo. Deixa um hashtag John G ou JD nos comentários, tá, galera? Da sua preferência aí. Também deixa a sua marca de trator preferida aí. Comenta aí embaixo qual trator vocês preferem, qual modelo, qual colheitadeira. Comenta se vocês gostam também de máquinas pesadas, né? No caso, escavadeira, carregadeira. Comenta aí embaixo, tá bom? Que eu tô sempre lendo todos os comentários, tá, galera? Se tiver alguma dúvida, você pode estar comentando também. Se for necessário, eu faço um vídeo só para tirar a sua dúvida, tá, galera? Vamos lá. Seguir pela beirada aqui para pegar tudo. Isso aí, galera, com o tempo, né? Pessoal que é novo no Flamengo C2 estranha, né? Com o controle sendo invertido, né? O acelerador sendo do lado esquerdo e o volante, né? A direção do lado direito, né? Que no caso era para ser o contrário, né? Com sono, galera. Mas com o tempo que você vai jogando, você vai acostumando. Igual no meu caso, galera. Só que no caso eu jogo, né? Há uns 4 anos, né, galera? Então já tô bem acostumado. Mas é isso aí, galera. Aqui vamos. Tanta coisa pra gradear. Aí, ó. Eu tava na metade, será? Mas na passada a gente chega na metade, galera. Aquela linha verde no mapa, galera. É a palha no chão, tá? Aquela linha ali. Aí, fazer a volta aqui. Será, né, que na curva acelera mesmo? Se esse problema de combustível, acho que dá pra trabalhar, fazer tudo aqui ainda. Acho que dá pra tudo, galera. Qualquer coisa a gente dessa lá e abastece. Mas por enquanto, né, vamos assim. Puxar mais pra dentro, né, pra poder usar a grade inteira, né. Usar só metade da grade não compensa. Assim, galera, com a roda em cima ali. E a outra fora, dá pra puxar um pouquinho mais. Deixa eu entrar um pouquinho mais. Aí, galera, ó. Vou manter a roda aqui do lado da palha. Assim. Aí o serviço vai render. Vou usar o GPS aqui. Aí, ó. Nessa distância vai dar bom, galera. Depois eu vou regular um pouquinho pra dentro, pra fora, no caso, na frente. Porque lá fez uma curva, né? E assim vai, tá, galera, ó. Já estamos na metade aqui da lavoura, ó. Metade já foi, ó. Aqui ainda falta a metade. Aqui já foi a metade. Então, galera, estamos quase terminando isso aí. Falta pouquinha coisa aí. A gente tá acabando, né, galera? Deixa eu descer aqui pra tirar aquele print, né? Vamos lá. Fazer aquele print pra capa do vídeo, ó. Beleza. Voltar pro trator. E bora, galera. Hora continuar aí. Ó a fumaça que sai, né, galera? O problema com mosquito aqui na fazenda não tem não, tá? De onde já dá conta dos mosquitos, galera. Aí, beleza. Vamos chegando até o final aqui. Aí, ó. Fazer a volta pra cá. Assim vai direitinho, galera. Vou fazer uma já curvada de longe mesmo. Porque a curva não vai ficar tão grande. Puxar um pouquinho de volta aí. Mas enfim, galera. Podendo já tá concluído aqui metade. Então, esse foi o vídeo de hoje. A gente fez metade. Na próxima, a gente vai fazer outra metade. E o outro vídeo
vai ser plantando, tá bom, galera? Já vou decidir o que a gente vai plantar, tá bom? Então, muito obrigado a todo mundo que acompanhou o vídeo aqui. Deixa aquele likezão pra apoiar a gente aí. Se inscreve no canal e ativa as notificações pra não perder nenhum vídeo, tá bom? Vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. Valeu, fui!